Jorge Pirou, que super. Lá é uma barra rock de homem, Reni, né? Rock, live, stream, super. Exatamente, pessoal. E pessoal, esse aqui é o primeiro episódio, do nosso programa. E aqui a gente vai falar várias coisas legais, várias coisas incríveis. E novidades da Home de Snack, olha que bacana! É! Oi, Manu, esse aí é o episódio piloto. É, e olha só, e os participantes são Gabriel, Guilherme e Romeu. Por enquanto. Emanuel, esse aí é o episódio piloto. Aí você vai nem fazer o episódio, Emanuel Loki Live, aí sim vai ter a live. Pois é. Aí quem vai ter a live. Não, não é só o episódio piloto, é o primeiro episódio que já sei completa. Eu só coloquei o nome piloto só pra ficar mais emocionante e empolgante. É, na Ana Nua, depois desse lá, aí a live vai ser... Pois é. Oi, Manuel! O que foi? Esse negócio aqui tá ao vivo mesmo? Não, é só gravação. Oh, imaginei. Enfim, eu já vou começar aqui a compartilhar aquela. Espera um instante. Vou compartilhar aqui agora. Exato. Aí vai começar aqui com o... Regi Luciano. É o Regi Lu! Meu, essa risada de internet deu ruim. Coloca o Regi Luciano aí, cara. Aí, é que não dá, cara. A casa de dispositivos não conectados, de algum tipo. Ah, ele tá sem microfone e sem câmera, o Regi Luciano. Mano, assim é impossível. Mano. Ah, o Regi. Mano, se uma pessoa ficar sem câmera. Tá com alguma coisa ligada. Mano, se uma pessoa. Deixa... Tipo a câmera ou o microfone. Aê, cara, ainda bem. Aê! Cara, isso é gravação, mano. Nossa, cara, é gravação, mas mano. Mas ainda bem que não é ao vivo, ainda bem que não é ao vivo. Pois é. Não, opa, não. Aí, aliás, o Manuel Lopes, ele só faz live no Twitter. No Twitter aí, não, né? Mas não tem strike, não. A gente pode mostrar o rosto, mano. Se for live no Twitter ou live no Facebook, no StreamYard aí. Mas no YouTube, não. Se não, Arthur, olha que essa gravação vai pro YouTube. É verdade. O Arthur entrou, o Arthur. Agora eu vou estar ocupado. Agora eu vou estar ocupado porque eu vou estar jogando umas hack de Sonic aqui, mas não vou compartilhar a tela, não. Tá bom. Nem eu vou compartilhar o GTA, o GT. Oi, mano! Romeu, pega um helicóptero aí! Pega o helicóptero! Vai, Arroz surriu, arroz surriu. Eita! Pessoal, quem encostou? Eita, meu PC tá quente. Meu PC tá quente, galera. Virei. Ah, é? Quem encosta de GTA? Eu! Eu! Eu!
Eu gosto muito. Gente, do nada ativaram o Windows. O Romeu sofreu assim, ó. Do nada ativaram o Windows. Pois é. Pois é, né, gente? Ô, gente, vocês têm Facebook? Só meus pais que tem. Eu tenho. Cara, eu tenho Facebook também, mano. Ah, eu acho que eu vou adicionar vocês, porque eu também tenho. É verdade. Eu tenho também Facebook também. É, Regina Santo, você tem Facebook ainda? Aí? Nem sabia. Romeu, você tem Facebook ainda, Romeu? Eu tenho. Ah, é porque o YouTube, o Facebook te recomendou você no meio do nada. Eu tava um aleatório aí do nada e... Gente, e também essa gravação vai ter edições e alguns cortes também. Se tiver uma palavrão, eu vou cortar a cena. É. Aí, o Emanuel, que é o canal Onigene Network Live, aí vai ser planificado pro YouTube. É. Né, Emanuel? Ei, você vai cortar os palavrões? Tá bom, então vou falar aqui, ó. Mentira, não vou falar, não. Não, Emanuel. Mentira. O quê? Que depois eu falar que vai ser planificado no YouTube. Vai criar o canal Onigene Network Live. Aí vai ter que mandar o link pra fogo no Rufflin que entrei, que não me rei mais. Pera um instante. Não, é só criar o canal, é só criar o canal. Romeu! Ah, peraí. Quem tem o A? Andreas Deus! Eita, como o Romeu é profissa! Hoje eu vou ativar a câmera. Câmera modo filme. Romeu, fala aí. Peraí, mostra a tela aí, Emanuel, que eu acho que eu vou conseguir corrigir seu problema. Mostra a tela aí. Compartilha a tela, Emanuel, compartilha a tela. Olha só, vou escrever aqui. Aí, você coloca um nome aí. Eu sei. É. Lives. Aí. Olha só o que acontece. Verifica! Ô, cara, verifica! Não, cara, eu não quero. Ligação! Oi, Emanuel! O quê? Peraí, deixa eu ver aqui. Não, cara, aqui, gente.
Pera aí, Emanuel. Quer ver? Pera aí. Não quero, rapaz. Ô, oh, cara, pelo amor de Deus, não desiste. Ele sempre desiste. Mano, vamos fazer o Emanuel não desistir. Não desiste. Não, calma, não é porque eu quero desistir, é porque eu não tenho vontade. Mas aí, Emanuel, você vai ficar feliz? Por quê? Porque a sua live não tá aqui e volta no YouTube? Calma. E nem calma. Assim, porque tá aqui. Deixa eu falar. Não, eu vou postar aqui mesmo, tá, gente? Então, porque o canal de todos. Porque o canal de todos os games da Rumi Games, gente. Calma. Ah! Cara, por que, que você não verifica a sua conta? É que na última vez que eu queria um terceiro canal, tipo, a gente tinha um canal principal, viu como é que eu não vou para Home Games? Meu canal principal, que era aqui, ali de Bonsé 26, e depois aconteceu. E só sobrou a Rumi. Ô, Emanuel, não é rastreada, não. A gente cria a conta no Google, Emanuel. Eu sei, cara. Cria a conta no Google. Cria a conta no Google. Não é aí no. É, ele sabe, mas não é aí no YouTube, não. Não, é que eu não quero. Tá, tá bom. Não quer, não quer, né, pô? Tá, tá bom. Já que você não quer, né? Só passaram 2 minutos e vocês já estão me enchendo o saco. Tá, só pra quem é um canal do YouTube que alguém quer fazer. Que alguém tem vontade de se fazer. Ei, McDonald's Spider-Man? Puta! Ali em cima. Ah, mas então no Spider-Man. Poxa, coloca esse vídeo, cara. Coloca esse vídeo. Não, é que esse negócio vai pro YouTube, gente. Tá bom. Tá mal, uau. Peraí, mas se você... Peraí. Você vai ver Diário e Manu? Sim, né? Hey, I'm pro YouTube também. Hey, I'm editing my video with Morher 9. Listen to this. Quero só aquário. Escolha o primeiro sabor. Menta com chocolate, chocomenta. Esse é o melhor sabor do universo. Os testes mais malucos da internet estão de volta. Eu amo fazer esses testes, vamos ver? Ah, vamos nessa! Todo mundo é a mistura de um super-herói com uma banda emo. E você está prestes a descobrir qual combinação te representa. Vamos lá, quem faz primeiro isso aqui? Eu. Então vamos descobrir qual herói e banda emo é a combinação da Manu. Eu nem sei o que é uma banda emo. Pra isso, você só precisa saber que sorvete você gosta. Faz algum sentido? Não. Chocolate. Escolha um filme. A Corrida das Estrelas. Quem era o seu crush nos anos 2000? Ah, eu já vi esse filme. Alce Emanuel. Um desses. Mas qual você acha mais bonitinho assim? Alce Emanuel. Ele é bonito. Mano, eu já vi o filme A Corrida das Estrelas. Eu só ouvi falar desse filme. É sério, eu já vi esse filme. É um filme lindo, mano. É meio que um filme, mais um filme de romance. Escolha um livro que foi sucesso nos anos 2000. Harry Potter, A Cabana, Crepúsculo. Qual é o melhor vencedor do Oscar? Ah, isso aqui são filmes, ó. Não vi. Não vi.
Esse Nomadland é aquele Lala Land? Não. Eu não quero escolher nenhum, pra falar a verdade. Vai, moça, você tem que terminar isso aqui pra você descobrir qual banda emo e herói é você. Pode ser a fome da água. A forma da água. A fome. Escolha um reality show. Casamento às cegas, que não tem aqui. As minhas escolhas não tem no teste. Mas tem que escolher o que tem, não o que não tem. Masterchef, vai. Qual é o seu feriado favorito? Natal. Qual personagem da Disney seria seu amigo? Tarzan, um homem com tanguinha que se pendura nas árvores. O Buzz, eu acho que ele é bem engraçado. Você quer ter um amigo brinquedo. Você é a combinação do Thor com NX0. Mas peraí. Meu, quando eu era pequeno, eu amava essa banda. NX0. Quem se lembra dessa banda? NX0. Alguém me ouviu? Eu não me lembro. Eu não conheço essa banda NX0. A única música que eu gosto é Eu conheço! Eu conheço NX0, conheço! É, inclusive, a minha única música favorita que é da banga é a canção Bem ou Mal, que é uma Ah, não, pera! Eu já vi essa banda! Eu já vi essa banda! É, eu sabia que tinha aí, hein? Ah. Desde quando a NX0 é banda emo? Olha aqui esses cabelinhos, olha aqui, ó. Minha vez. Vamos lá. É, eu quero de menta. Escolha um filme. Extraordinário, é muito bonito. É muito fofo. Quem era o seu crush? Quem era o seu crush? Não, mas só tem um homem aqui. Cara, ninguém. Eu já vi. Escolheu o Justin Bieber também. Também já vi Extraordinário. Olha, crush. Não, mas só tem... Sabe quem é? O Jared Leto, sério. Se eu fosse uma mulher, eu casaria com o Tia Tireto, porque foi um ator bem famoso dos filmes de super-heróis. E de super-heróis também, fazendo o Esquadrão Suicida. Tem homem aqui? Não era ninguém. Escolheu o Justin Bieber também. Escolha um livro. Harry Potter. Qual o melhor vencedor do Oscar? O de Gladiador. Reality Show. Qual que é esse aqui? Não sei. Deve ser algo de cantar. Olha o meu Masterchef. Eu vou escolher esse Masterchef, que eu já ouvi falar. Posso escolher o The Voice? Eu gosto da foto. Eu vou no The Voice, que é esperto assim, aí a cadeira gira, é muito doido. Qual o seu feriado? Eu gosto do Natal. Personagem da Disney que seria meu amigo. O Hércules. Caso eu precise abrir uma tampa de picles, eu posso chamar ele. Eu sou o Deadpool. Oxi, Deadpool e... Eu amo essa banda, My Chemical Romance. Essa banda é boa. Eu conheço, eu faço uma parte do Deadpool. Eu ouvi falar que essa banda aqui é muito boa, cara. Oi, Emanuel, eu faço uma parte do Deadpool. Pois é, eu conheço os dois ao mesmo tempo, cara. Só que, tipo, uma coisa não tem nada a ver, porque Deadpool é um anti-herói, e com mais químico, é uma banda de rock. Deadpool parece um Homem-Aranha. É, pai, o Homem-Aranha, por causa da vermelha aqui. Um falque. A vermelha e um preto, tipo... Olha só, é quase o mesmo jogo do Homem-Aranha. Tipo, com mais romance. É verdade. Eu nem sei o que é essa banda aí. Você está... E o pior, ele falou em inglês errado. É tipo, com mais chemical romance. É My Chemical Romance, galera. Não mais chemical romance. Eu nem sei o que é essa banda aí. Você está colocando tudo pra fora. Ele tá falando em pouco rei. Romeu, pai de você, pai de você, zoando o nome de qualquer coisa. Aí você manda um nome. Fora, falando muitas verdades e deixando suas emoções aflorarem. Será que é só uma frase? Cuidado pra não machucar quem está por perto. Gente, eu sou assim, Gabriel. Mas eu só escolhi menta e Harry Potter e Justin Bieber. Gente, vamos para o próximo. Você consegue escolher o melhor filme dessas trilogias de super-heróis? Vai, começa com você.
Sabia que reservando passagem, hotel e aluguel de carro no Latam Produtor, você acumula pontos qualificados no Latam PS, pode subir de categoria e ter mais benefícios? Vem conferir. Are you a creative director, animator or writer looking for a full-time career? Homem de Ferro. Homem de Ferro 1, Homem de Ferro 2, Homem de Ferro 3. Eu votaria o último, Leon. Você nunca viu Homem de Ferro? Eu vi o 3. Eu gosto do 2. Cavaleiro das Trevas. É o do Batman, você assistiu, né? Eu não lembro. Ah, vi sim. Era um filme muito escuro. Todos os filmes do Batman é muito escuro. Ah, mas tinha que acender uma luz. O melhor é o Cavaleiro das Trevas, que tem o Coringa. Todo mundo votou igual eu. A Fox lançou 3 filmes do Wolverine. Qual deles é o melhor? Eu gosto do X-Men Origins. Não. Três filmes do Wolverine. Qual deles é o melhor? Eu gosto do X-Men Origins. Não vi nenhum. E falando nisso, qual que é o melhor filme do X-Men? X-Men o filme, X-Men 2, X-Men 3, não vi nenhum desses. Eu só gosto do X-Men o filme. Qual o melhor filme do Homem-Aranha? Esse eu vi. Homem-Aranha 1, Homem-Aranha 2, Homem-Aranha 3? Eu não sei, eu vi aqueles que tem alguma coisa de casa. Longe de casa, cheguei em casa. Não, esse aqui é os primeiros Homem-Aranha. Não vi. Ah, eu vi aquele que tem o beijo ao contrário. Esse eu vi. É um ou dois. Homem-Aranha só. Que? Eu também não sei, cara. Eu tô indeciso também nessas partes. É porque, tipo aquilo aqui, porque os Ghosts Fields do Homem-Aranha são bons, cara. E os Ghosts Fields do Homem-Aranha são bons, cara. Não dá pra escolher. Eu também fico indeciso aqui. Não dá, exatamente. Não dá pra escolher. É tão bom. Ah, cara. Se nem você sabe, quem dirá eu. O filme do Capitão América mais legal. Poxa, o Guerra Civil é o mais legal. E por último, escolha seu filme favorito do Homem-Aranha. Ah lá, agora é o Longe de Casa, Perto de Casa. É tudo casa. Eu acho que o primeiro é meu favorito. O primeiro é ele virando Homem-Aranha. É. Pra mim, o melhor de todos é Homem-Aranha de Volta pra Casa, que vai ser uma guerra com um dos filmes mais aguardados em 2021. Pra ele virando Homem-Aranha. Volta ao ar. Okay, o multiverso é mais legal. Dizer, é isso, acabou. Todo mundo tem um... Você volta para casa, pois é. Pra ele virando Homem-Aranha. Pois é. O multiverso é mais legal. É isso, acabou. Todo mundo tem um dinossauro que combina com a sua personalidade. Qual que é o seu? Não sei, vamos lá, vou fazer. Cara, onde esses testes do BuzzFeed vai parar? Eu quero começar. Com qual dessas cores você mais se identifica? A gente fica hoje. Hoje eu tô bem amarelo. Amarelo. Azul! Essas azul! Olha aí, eu me identifico com o verde. Pra mim é azul. Eu tô aqui. Vou falar. Eu tô ET. Não, eu tô certo. Eu tô falando azul, azul. Okay. Ah, tá. Ok, eu me identifico mais hoje em dia com a cor verde. O que a gente tem na cor da briga é a cor. Eu também me relaciono com a cor verde. Talvez melhor que te escreve. Com a cor azul. Tá bom. Qual costuma ser seu programa sexta-noite? Baladinha. Não. Oxe, peraí, qual costuma ser seu programa de sexta-noite? Uma sexta-noite. Baladinha. Não, filme de Netflix. Como você reage quando confrontado com uma situação estressante? Encaro diretamente o problema para resolvê-lo o mais rápido possível. Normalmente eu sou assim, mas ontem eu não tava assim, não. Uau, essa é essa. A primeira. Normalmente eu sou assim, menos ontem. Qual estilo de música você costuma ouvir? Pop. O que é mais importante para você? Gente, eu gosto de rock e pop ao mesmo tempo. Volta. Deixa eu ver aquele negócio do estilo de música. Deixa eu ver o negócio do estilo de música. Aqui, ó. É que eu tava o tempo por completo aqui. Mas pop, eu também costumo ouvir pop. Eu sou mais do rock do que o pop. Qual estilo de música você costuma ouvir? Pop. O que é mais importante pra você? Amor, dinheiro, lealdade, saúde, independência ou confiança? Amor. Independência. E por último, qual desses locais te remete a palavra lar? Vou voltar. Mano, pra mim é saúde, cara. Pra mim é tudo. Pra mim é tudo, na verdade. Na minha opinião. Em sua confiança. Não, independência. É, e por último... Pra mim é tudo também, mesmo. Tá bom. E por último, qual desses locais te remete a palavra... locais te remete a palavra lar? Isso, essa daqui, porque, meu... Aquele ali, o último ali, ó. O último ali, ó.
É, o último é mil vezes melhor do que o meu que saiu. A coisa ficou, agora já ficou mais quatro. Qual tá o próximo a sair? Pelo amor de Deus. Qual desses locais te remete a palavra lar? Uma cabana no meio do campo, junto com as vacas? A palavra lar parece um lugar aconchegante, mas eu gosto muito da cidade grande. Eu voltei, Ralé! Isso aqui vai definir qual dinossauro você é. Então é uma escolha que você precisa fazer com muita sabedoria. Eu quero aquela foto que eu achei fofa. Não que eu gosto muito de campo. Então a Manu é um Velociraptor. Assim como o Velociraptor, você é esperto e perspicaz. Talvez não seja o maior ou mais forte. Viu? Eu sou pequena. De acordo com o seu Sunday, você é uma galinha. Pausa aí! Não, você viu? Você tirou? O que era aquilo? O mais forte. Viu? Eu sou. Aqui é um pouco de pizza aqui. Essa aqui. Você tirou o Velociraptor. É o Velociraptor, ou Raptor, como escrever. Raptor. Assim como o Velociraptor, você é esperto e perspicaz. Talvez não seja o maior ou o mais forte. Viu? Eu sou pequena. De acordo com o seu Sunday, você é uma galinha ou um pato? Ah, esse pode ser mais legal que o anterior. Taça, cone, copo. Taça, cone, tigela ou copo de delivery. Ele nunca comeu sorvete na vida dele. Ah, rico, velho. Isso é que eu vi esses tosses aí que fica aqui. Isso é que eu nunca comi sorvete. Meu Deus. Tem um pai menor de ti, porque todo mundo gosta de sorvete, menos eu, por algum motivo. Eu prefiro o cone, porque eu posso comer minha taça. E ainda não suja a louça. Olha aí, escolha o primeiro sabor. Menta com chocolate, chocomen. Pega e voltar. Ô, gente, na minha opinião, eu prefiro chocolate, cara. Porque chocolate, chocolate ao leite é bem gostoso. Eu gosto de ao leite e branco. Mano, chocolate ao leite eu escolhia também, porque é bem mais gostoso. Chocolate ao leite, primeiro sabor, menta com chocolate, chocomenta. Esse é o melhor sabor do universo. Escolha um a mais, eu quero só. Oxi, olha, ó, escolha um sabor adicional: Oreo, caramelo, pistache ou cookies. Agora fica meio adulto. Oreo, porque eu gosto da bolacha Oreo. Eu já quis experimentar agora, mas eu não gostei do sabor, porque eu tava achando que ia ser o mesmo sabor que até aqui, mas que era mais menor, era meio diferente. Mas eu escolho... Eu vou escolher cookies. Óreo, agora eu quero óleo. Qual será a cobertura? Chocolate. Ai, meu Deus, chocolate, meu Deus. Chocolate. Eu tô pensando em chocolate. Olha o chocolate, ó. Meu Deus, tá isso. Gente, olha essa imagem. Olha essa imagem de chocolate. Agora eu tô com vontade de comer chocolate, cara, não é possível. Gente, todo mundo, olha, aprecia essa imagem de chocolate. Nossa senhora. Peraí. Eita! Epa! Meu Deus do céu. Eu dá vontade de comer chocolate. Eu tenho um negócio. Toda vez que eu como. Nossa, eu sempre como. Quando eu como o jantar, o almoço, tudinho que estava na comida,
ficar colocando meu pH. Então, eu sempre como uma base quase branca com chocolate ao leite. Mano, eu juro, me deu dor de barriga só de ver. É, isso também me deu dor de barriga. Pelo amor de Deus, é uma delícia. Que delícia. Tô aqui descobrindo se eu sou uma galinha ou... Meu amor, o Rio. Eu roivo muito e vou colar rilampo. Meu Deus, cara. Peraí, não descosa não, não descosa não. Olha. Ô, gente. Pode falar, Emanuel. Meu gabo gato é a minha vontade de colocar, de pegar uma pegada, uma barra de chocolate e colocar brigadeiro em cima. Nossa, continua pausado, não te pausa não. Mano, olha pra boca do Gabriel, do Dearo, mano. Pois é. Olha. Pois sei é. Lá, virou meme. Desculpa, tô aqui. Essa parte da boca. Pois é. Descobrindo se eu sou uma quase lá. Galinha ou... Ah, o que vai muito rápido. Nossa. Passa. Você tem que respeitar meu momento, mulher. Escolha um top. Olha só, escolha um top. Cookies, chocolate, Fruit Loops ou frutas. Cara, eu só vou deitar. Por algum motivo eu odeio... Cookies. Eu vou escolher cookies também, cara. Meu, eu gosto de cookies e chocolate, cara. E vou falar um negócio, eu nunca comi cereal na minha vida. Frutis, algum outro shopping? Mais um. Emanuel, calma aí. Oi, Emanuel, já comi cereal, porque é ruim, velho, meu Deus. É ruim, tá bom. Vou escolher bala. Nossa, mano, vou escolher bala. Olha, gente, eu nunca comi sorvete, eu nunca comi um pretzel, eu nunca comi um pretzel na minha vida. Eu também nunca comi pretzel, olha a boca do Dearo! Olha a porra, Rubê, eu! Tá sorrindo, hoje eu vou falar um negócio, sempre que eu faço o meu shopping favorito, que é o shopping que é o plástico lá em Praia Grande, meu, eu meio que tinha visto uma lojinha lá, que vende pretzels. Sério? É, fica lá no meu shopping favorito, que é lá em Praia Grande. É. Tório, escolha sua colher. Que colher? Madeira, garfo. Por que eu vou comer um sorvete de garfo? Metal ou plástico? Onde metal? Antes plástico, de comer seu sundae, qual foi? Nossa, qual foi a foto que você tirou? Eu gosto desses palitos. Nossa senhora. Eu não queria um que tinha escolhido. Mano, quer saber? Eu ia tirar a foto 3 ali, ó. Peraí, olha pro cara com um sorvete do tamanho de uma semana. Meu Deus, agora reparei. Olha esse gordo comendo um sorvete gigantesco, cara. Meu Jesus Cristo. Palitinho. Caramba, Emanuel. Você é uma galinha, parabéns. Mentira. Eu tô zoando. Você é uma galinha. Você é uma galinha. Como assim, uma galinha, meu? Peguei um erro. Galinha não come sorvete. E por acaso galinha come sorvete, toma sorvete? Que isso? Galinha, parabéns. Eu sou uma galinha. Você é alegre, extrovertido e tem um ótimo senso de estilo. Você adora fazer as pessoas se sentirem confortáveis quando estão com você. Aí, ó. Ele é assim mesmo. Como é que pode? Uma galinha? Você escolhe o sorvete e dá certo. Eu quero fazer esse também. Vamos ver se você é uma galinha ou um pato. Escolha sua taça. Tigela, porque cabe mais. A fome falando. A fome. O primeiro sabor. Por mentira com chocolate. Sabor adicional. Qual será a cobertura? Você chocolate. Voltou tudo, Emanuel. Calma aí. Você voltou tudo. Olha,
Olha onde eu ganhei mais. Ah, tá. A foto. O morango, pra ficar diferente. Ah, eu quero Fruit Loops. Algum outro topping. Ah, esses pretzels de shopping é tão bom. Faz tanto tempo que eu não como. Isso aqui é em cima? Não é possível que a Manu já tinha comido um pretzels. Eu não sabia disso. Eu também não sabia, não. E a minha mãe tá ouvindo o que eu tô falando. É. Só colher. De plástico. Qual que é a foto que você tirou? De plástico, de plástico. Não tem essa nenhuma aqui, aí. Ó, comendo um monte. É, ah, é. Coube naquele kombucha. Pausa. É. Você é um pato. Eu sou um pato. Pausa. É. Olha, com dois canudos ainda, cara. Olha ali! Ô, Emanuel! Ai, o quê? O quê? Mano, com dois canudos ainda! Pois é, e aqui é uma cereja no topo. É, eu não gosto de cereja, eu não gosto. Nem eu gosto. E eu comendo um monte. É. Emanuel? Ô, Rilene? A tu? Eu tô aqui. Ah, eu tô aqui. O Emanuel falou. Ah, tá. Eu sou muito nada. Desculpa, galera. Gabriel pegou naquele cumbuca lá. Você quer essa? É. Você é um pato. Eu sou um pato. A galinha se casou com um pato. Pausa. Você tem uma personalidade divertida e charmosa. Pausa aí. Meu, como? Mano, que... agora o pato! Como que um pato come sorvete? Não faz mesmo sentido! Agora não faz nenhum sentido, exatamente, cara! Eu fiz e não fez o menor sentido pra ele ficar terra. Traz um instante, aí ele já vai continuar. É que o pato sai pinicando sorvete, confia. Pois é, né? Vou pedir um pato. A galinha se casou com um pato. Você tem uma personalidade divertida e charmosa. Sua família e amigos simplesmente adoram sua companhia. Lógico, eu sou incrível. Claro, você é um pato. Se você é chato pra comer, este quiz pode te dar ânsia. Você prefere pedir um hambúrguer? Oxi, um hambúrguer? Mano, eu prefiro pedir um hambúrguer sem cebola com picles, porque eu gosto de picles, na minha opinião. Gente, eu só bebi a carne de hambúrguer. Gente, eu gosto de picles, então eu vou ir na opção de ir com picles, pedir um hambúrguer sem cebola com picles. Eu ia comer hambúrguer com honey. Hambúrguer sem cebola, com picles, ou pedir um hambúrguer sem picles com cebola? A primeira. Sem cebola com picles? Uh-huh. Ou no hambúrguer é o único lugar que as pessoas comem picles sem reclamar tanto? Tem gente que reclama. Você prefere comer um pedaço de aipo ou uma azeitona? Ai, uma azeitona é muito mais gostoso azeitona. Que um aipo. Pausa aí, Manuel. Azeitona. Sem caroço, né? Um, dois, vou falar, gente, onde você está, mas o gato odeia azeitona, assim como eu. Ou uma azeitona. Uma azeitona é muito mais gostoso que um aipo. É, com certeza. Só meu pai gosto de azeitona, na minha opinião. Eu gosto de azeitona. A única coisa que eu não gosto de azeitona é o caroço. Eu não gosto, não. A única coisa que eu não gosto na azeitona é o caroço. Eu também não. Meu pai nem gosta de azeitona. Você prefere comer um... Peraí, pausa aí. Eu gosto de azeitona, mas o que eu não gosto de azeitona é o caroço. Eu prefiro sanduíche de atum. Nossa, mano. O caroço tá parecendo coisas que eu gosto, cara. Eu gosto também de atum. Comendo sanduíche de atum. Você gosta de tudo, hein, Guilherme?
Meu, olha aí no chat privado. Eu não gosto de tudo, tudo, tá, cara? Não gosto de tudo. Tá, faz sentido. Roberto, cadê? Não fale voz alta. Tá. Eu também não vou falar voz alta. Oi, Arthur, aí não é ao vivo, não. Aí não é ao vivo. Vamos continuar. Tum. Ô, Romeu. Comeu uma beterraba assada. Emanuel, pausa o vádio. Romeu, eu vou tentar hackear. Eu vou hackear o Marco Antônio. Tá bom. Ai, uma porção de repolho cozido. Eu vou hackear o Marco Antônio. Eu alterei a. A Renia não foi interrompendo, mas eu vou tomar banho e já volto. Arthur, era você aquele Google Account Services que comentou na live do Marco Antônio na quarta-feira? Você é sério, Arthur? É sério? Tá bom. Vamos continuar. Vamos continuar. Esquece isso por enquanto. Nossa, repolho cozido. Ai. Vamos na beterraba, cara, gente. Vamos, sem contar que o repolho faz você soltar muito ali. Volta. Aí eu vou voltar, então. Cara, volta, Emanuel. Que apareceu ali as opções. Nenhum dos dois, beleza? Nenhum dos dois. Eu já escolhi. Ele comeu um sanduíche de atum ou um sushi de atum? Atum. Sanduíche de atum. É bem lá. Aí, olha só essa parte. Olha só. Você vê bem. Beterraba saga. Uma porção de repolho cozido. Nossa, cara. Agora foi longe demais. De repolho cozido. Beterraba. Nossa, repolho cozido. Ai. Vamos na beterraba, gente. Sem contar que nenhum dos repolho dois, faz cara. Nenhum dos muito dos dois. Você prefere comer uma colherada de queijo? Pausa aí, Emanuel. Pausa aí, Emanuel. Não, peraí, cara, repolho dá muito pum mesmo, vai soltar muito pum. Mas olha só. Peraí, comer uma colherada de queijo cottage ou um pedaço de queijo azul? Ai, meu Deus, nenhum dos dois. Meu Deus, nenhum dos dois. Queijo azul é bom jeito, cara. Cara, eu acho que eu vou escolher o queijo cottage. Eu não sei. Tá, né? Na verdade, acho que eu não vou escolher nenhum dos dois. De queijo. Todos dois. Nenhum dos dois. Queijo azul. Ah, o cottage. Esse outro aí me parece podre. São podres comestíveis. Isso é estranho, né? Você prefere comer uma. Opa, agora sim, olha só. Uma paguinha de. Ah, não. Pizza com abacaxi. Nossa, eu odeio pizza com abacaxi. Olha só. Comer uma pizza de abacaxi ou pizza de anchova? Cara, eu vou escolher um. A pizza com abacaxi, porque é a única opção, eu não sei o que é anchova. Pizza com abacaxi não combina, mano. É, eu concordo, plenamente. A fatia de pizza com abacaxi. Não combina. Ideia, cara. Se é pra escolher, eu vou escolher ali, ó, o de abacaxi mesmo. Eu vou escolher pizza com catupiry. Caxi ou dar uma mordida em uma pizza de anchova? O que é anchova? Que nada é menos pior do que uma pizza com abacaxi. Ah, é um peixe. Anchova é peixe? Eu achei que era um tipo de azeitona, sabe? Tá, e agora você prefere a pizza com Eu prefiro a pizza com abacaxi. Tá, eu retiro minha frase anterior. Você prefere comer uma colher cheia de maionese? Pois isso aí é bom. Ou um ovo com gema meia crua? Os dois... Nenhum dos dois. Isso é bom. Que estranho. Você gosta desse aqui? Com a gema crua? Eu falei que estranho porque eu não gosto de nenhum. Ah, mas tem que escolher um. A maionese. Comer esses cogumelos enlatados ou esse espinafre enlatado? Agora eu já comi. Eu acho que eu vou escolher o cogumelos, porque eu já comi. É bom pra mim. Hoje, olha só o próximo. Comer uma quase passada com um abacaxi quase passado. Meu Deus.
Nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui? Jogar vindo opção ruim. Comeu uma banana quase passada. Eu odeio pegar banana quando ela tá assim. Acho que é banana, dá pra fazer doce de banana quando tá podre, né? Bananinha. Encher a boca de cebola. Eu não sei qual é a outra opção, mas eu não quero essa, eu quero a outra. Encher a boca de coentro. Eu vou no coentro. Volta. Matar sua vontade de doce só com chocolate. Peraí, volta! Manuel! Volta lá, porque apareceu outra coisa aí, ó. Não, já apareceu, coentro. Passou bem rápido. Ai, ó. Ah, eita, nós aí. É bem. Aí. Ai, nenhum dos dois. Encher a boca de cebolas cruas ou encher a boca de coentro? Nenhum dos dois. Tem qualquer outra opção, mas eu não quero essa, eu quero outra. Encher a boca de coentro. Eu vou no coentro. Matar sua vontade. Peraí, uma casa com grande doce, só chocolate branco. Ah, chocolate branco é bom. Eu gosto de chocolate branco. Ou só com alcaçuz preto? Nossa senhora! Chocolate branco. Chocolate branco mil bem melhor do que essa porcaria de alinha maga alcaçuz. Vontade de doce só com chocolate branco pelo resto da vida. É meu chocolate favorito, por que não? Você prefere nunca mais... Olha só, anel de cebola. Nunca mais comer sua comida favorita ou ter que comer qualquer comida que te oferecem? Ai, não. Nenhum dos dois. Eu vou comer sempre com sabedoria. Mas comer sua comida favorita ou ter que comer qualquer comida que te oferecessem? Ué, nunca mais comer minha comida favorita. Eu posso comer minha segunda favorita. Vai que alguém me oferece cocô de cavalo. Eu não vou comer isso. Abra um restaurante. Por um minuto, o Dearo venceu o sistema. Pois é. Ai, por um minuto, o Dearo venceu o sistema no meio do nada. Pois é. Olha, por um instante, diremos qual dos backyardigans você é. Antes diremos qual dos backyardigans você é. Backyardigans! Eu gostava muito desse desenho. Qual vai ser a aparência do seu... Eu também. Olha, parece um restaurante retrô. Quer saber? Eu vou escolher o terceiro ali, ó, que tá escrito Drive-In. Eu vou escolher esse daqui, que eu quero que meu restaurante fique mais um restaurante retrô. Restaurante. Eu gostei daquele. Esse aqui? Não. Esse? É. Ah, tá. Qual é o seu café da manhã favorito? Opa, olha só. Panquecas, fritas, crepes. Peraí, peraí, deixa pausado. Mano, olha o que apareceu do nada. Batata frita com hambúrguer. Pois é. Eu acho que não, meu, aqui tá um tipo diferente de bagulho frio. Lembra do meme do Pedro? Lembra do meme do Pedro? Batata frita com hambúrguer. Com certeza lembro. Olha só, isso aqui, ó. Quer saber? Eu acho que eu vou escolher as fritas. Eu vou ter as fritas também, cara. Porque eu gosto de batata frita. Eu amo muito, cara. Gostoso. Eu também amo muito pão. Batata frita. Não tem pão. Vai na panqueca. Como ou com quem você fará seu pedido? Quem vai te atender? Garçonete de... Nossa, garçonete de patilha. Esse negócio é clássico, viu? Garçonete de patilha é... Meu Deus, isso daí é coisa chique, hein? É uma das coisas mais chiques do mundo. Volta, peraí, volta que tem um erro ali. Volta que tem um erro ali no vídeo. Volta. Um pouquinho. Ali, ó, olha o erro ali, ó. É que só tem, parece que tem quatro opções, mas olha o outro ali. Olha lá, nem mostra a quinta opção, cara. Aí não consegue saber qual é a quinta opção. Aí não dá, né, Guiado? Pô, mano, esse é o erro do vídeo. Pode continuar aí, Manoel. Bom, vai na panqueca. Ou com quem você fará seu pedido? Quem vai te atender? Garçonete de patins. Porque é muito legal. Escolha um rolê pra hoje. Netflix e pizza. Pra hoje. Videogame, karaokê, patinação no gelo ou Netflix e pizza? Meu, eu vou escolher
tudo. Videogame, videogame, videogame. E eu vou escolher tudinho, mesmo você quer aqui patinar no gelo. Nunca patinei no gelo, eu não sei a patinar no gelo. Cara, Netflix peraí, e pizza. Olha, escolha uma imagem aleatória. Carol, que tu quer, pô? É, e você escolha uma imagem aleatória, vamos ver. Olha só, peraí. É cocopli. Olha só, o disco, o negócio de restaurante, um disco de vinil ou um neon? Meu, cocopli? Eu vou escolher tudo pra mim, cara. É, quem agora tem coisa que a gente gosta, hein? Isso. Eu não gostei de nenhuma. Você é o Austin. Austin? O quê? Meu, tudo isso pra virar o Austin. Ah, não, chega. Ai, não. Meu, agora, mas eu tô vazando. Meu... Falou, pessoal, tô vazando porque isso aqui foi horroroso. É. Meu Deus do céu, o que aconteceu aqui? Pelo amor de Deus, Deus, o que aconteceu aqui? Alguém explica. Depois de tudo isso, eu vi, todo mundo viu aqui o Alce. Nossa, que legal, hein? Que legal, hein? Caramba do caramba. Que legal, hein? Que da hora! Meu, mas que quiz tapadão, cara! Austin! E você é uma pessoa gentil e inteligente. Você pode ser um... engraçado. Você... Meu, agora eu tô decepcionado, cara. Pera aí, não! Compartilha a tela, eu vi um vídeo ali pra você colocar também. Cara, vem voltar lá. Agora, ali, ó. Eu vi um vídeo ali que também tava recomendando. Ali, vê-me se que o manjericão gosta de ver. Por que quando chove à noite as estradas ficam escorregadias e não escorrega à noite? Hoje cedo eu quase espirrei. Que começo de vídeo foi esse? Aleatório. Igual os vídeos que a gente vai assistir. Vamos fazer uma trilha, ouvir o som da natureza. O som da natureza. Você quase... Eu tava assim hoje cedo, depois de ir na academia. Sem fôlego, sem ar, sem energia. O arco-íris, na verdade, é um círculo completo. Por que, que eu só vejo metade dele? Porque a outra metade tá no Japão. É? Eu não sei, eu tô zoando. Mas se você pensar que o planeta Terra é redondo, tirando as pessoas que falam que é plano, se você pensar que ele é redondo... E o arco-íris está aqui, a outra metade não estaria do outro lado? O clima onde eu moro, 7,5 a 10 graus. Congelando. 10 horas, 29 Nossa. Graus. Aqui onde eu moro só tá gelado mesmo. 7,5 tá gelado, meio-dia tá gelado, de noite tá congelando. Hora de assistir filme repetido, porque não confio em filmes novos que não conheço. Eu não gosto muito de ver coisa... Cara, eu sou com certeza uma das pessoas que só vê, um jeito diferente. Eu só vejo vídeo repetido, porque eu não comi filmes e vídeos novos que não conheço, cara. Eu sou diferente também. Eu sou uma das pessoas. É, cara, eu também. Esses dias eu tava tão em dúvida. Quase todo mundo é. Que filme que eu assistia, eu coloquei Shrek 3º. Sério? Quando foi isso? Esses dias, um tempo atrás. Eu não vi. Mas tava dormindo. Vocês que me desculpem, mas eu não consigo ser fitness em um mundo onde existe X-Bacon, maionese temperada e uma coquinha gelada. Maionese temperada é tudo de bom. Ah, é esse tipo de maionese. Eu achei que era aquele do churrasco que tem batata. Maionese temperada de hamburgueria. Vou te falar, viu? Nós nos tornamos... Tá, pausei. Cara, na moral, eu também não consigo ser fitness assim. Emanuel, eu voltei. Emanuel, comigo é quase a mesma coisa que eu vejo o vídeo repetido. É quase a mesma coisa comigo. E olha só o que você perdeu aí, ó. Vocês que me desculpem, mas eu não consigo ser fitness... O fitness em um mundo onde existe X-Bacon, ou X-Bacon, sei lá, maionese, temperado e uma coca geladinha. Eu também sou a mesma coisa, infelizmente. É, eu também sou.
Eu não consigo repetir isso também, não. Batata. Maionese temperada de hamburgueria. Vou te falar, viu? Nós nos tornamos fitness. A gente vai na academia quase todo dia. A gente tá com a alimentação certa. E é tão difícil não ir pra um lanchinho. É complicado. Eu na Europa. Toda chique. Olha só que pessoa da realeza. Eu no Brasil. Eu na Europa. Olha só que pessoa da realeza. Eu no Brasil. Em cima de um tijolo. Eu concordo, meu. Concordo, cara. O pior lugar do mundo é Rio de Janeiro, porque lá o que quase no Rio de Janeiro inteiro é favela, cara. Ainda bem que eu não moro em uma favela, porque senão ia ser uma tortura, mas isso é o primeiro que eles querem pra mim, cara. Oi, Emanuel, o meu é a mesma coisa, eu vejo o Rio Esperi, hoje em canal que eu vejo o Rio de novo, e em canal que eu vejo o Jorge Rio Esperido. Pois é. Tomando um cafezinho. E ela tá feliz dos dois jeitos. Olha só, quando o Grinch puxa o lençol de mesa, todos os talheres. Quando o Grinch puxa o lençol da mesa, todos os talheres vão programar para cair. Tim Carrey puxou o lençol também, tão bem que a pessoa voltou para empurrar os talheres. Ô, burro! Talheres e mesa. Eles foram programados para cair. Jim Carrey puxou o lençol tão bem que improvisou e voltou para empurrar os talheres da mesa. Uhum. Essa cena não era para ser assim. O Jim Carrey que fez isso? Meu, cara, não era para ser assim. Eu tava esperando que ia ser mais uma vida real, que uma pessoa fazendo cosplay de Grinch, Grinch, eu não sabia. Pois é o Jim Carrey. Eu entregando a prova de matemática depois de ter respondido a questão que pedia pra achar o X e eu circulei ele. Acho o X. Ó, tá aqui, ó. É, às vezes é assim, né? Você ouve um... Isso acontece em áudio X2. Tipo, em áudio, quando tá super assim, eu ouço desse jeito. Seu... Quando você vai ao banheiro e esquece o celular. Ah, é triste, né? Ah, você pega o celular. Oxe, fantoche, véi. Sim, eu ouço desse jeito. Seu... Quando você vai ao banheiro e esquece o celular. Ah, é triste. Olha o fantoche. Olha a carga em fantoche, Diego. Eita. É um fantoche careca, ó, então tem cabeça, tem os olhos bugalhados e isso aqui, a boca. Triste, né? Ah, você pega um sabonete. Começa a ler as embalagens, assim. Olha aqui, ó, o creme tem água, óleo vegetal. Mas que tempo é esse que você tem pra ficar lendo no banheiro? Eu vou, faço e vou embora. Eu gosto de sentar e ler alguma coisa. Não, tem que ser. Normalmente eu leio coisas no... Eu vim para um negócio. O meu pai, quando ele vai para o banheiro, ele sempre leva o celular junto para fazer cocô, ele fica assistindo um negócio no Facebook. Celular, mas se não tem o celular, você pega o shampoo e começa a ler os ingredientes atrás, assim. O que você acha da ideia de fazer rápido as necessidades e sair do banheiro? Não gosto. Eu gosto de ter o meu momento. Ah, eu rindo das piadas idiotas do povo da sala. Professor, mais idiota ainda é quem tá rindo. Meu Deus, que cara é essa? Que ofensivo. Você fica ansiosa pra viajar? Eu. Será que já tá pronta? Ah! Nossa! Gente. Tá um pouquinho ansiosa pra viajar. Olha, depende pra onde eu vou. Porque tem vezes que eu arrumo a mala só na hora de sair. E isso não é muito bom, porque eu sempre vou atrasada. Eu tinha medo de ficar ranzinza quando tivesse 40. Oxi, mas graças a Deus não tem chance disso acontecer. Porque já... O Kermit, a esposa do Kermit. Do Muppets. Olha só. É basicamente o Kermit com cabelo de mulher. Eu não sei. Fiquei assim com 20. Ah, não, gente. Eu só sou ranzinza pra algumas coisas. Vou aguentar com fome.
Moguls are paying millions in the metaverse to create it. Boa do Sudão! Seus cachorros mordem? Não, eles fazem yoga. Olha que bonitinho! Estão se alongando. Juntinho! Sincronizado! Que quando alguém pergunta aonde eu moro. Eu não vou nem dizer onde eu moro, porque senão o povo vai começar a tirar onda aí, dizendo que eu vou, pra me chegar nos cantos, tem que pegar 5 dinossauros, uma alça pintada, 4 trigue, 1 leão e 2 aviões. Esse aí mora no meio do nada, hein? Tem que pegar um tigre, 2 aviões, uma canoa, uma jangada. Parece nossos pais falando quando ia pra escola, né? É. Não, quando eu ia pra escola, eu tinha que pegar um cavalo, atravessar um rio, atravessar uma floresta, aí eu chegava na escola. Os meus falavam que não tinha mochila e tinha que pegar o saco do arroz e levar o caderno. Nossa, que eu não levava na mão. Descobri como fazer o Zé Preguiça Zé Preguiça é o cachorro? Raça bicho, eu amo. Olha a confusão na rua. Tá tendo confusão. Olha que fofoqueiro. Ele quer ver a confusão na rua. Vou testar isso com o manjericão. Olha que cachorro interesseiro, né? Eu de noite sentindo fome, mas não fome de comida. Fome de não sei, de algo gostoso. Ah, isso sempre acontece comigo. Ai. Toda noite aqui em casa é assim. A Manu fala, eu tô com fome. Falo, pega mais comida lá, pega mais arroz, pega mais frango. Ela fala, não, é fome de doce. É, tipo chocolate, Danone, qualquer não, coisa assim. Não, pra você ver, a Manu ontem tava tão desesperada que ontem à noite não tinha doce, não tinha chocolate, não tinha nada aqui em casa. O que ela fez? Foi na cozinha, pegou uma colher, colocou mel e levou pra sala. Ficou comendo mel. No desespero, né? No desespero, a gente faz essas coisas. Eu tentando explicar o porquê dos LEDs do PC pro meu pai. A luz azul. E o que ela faz? Fica azul. Eu não entendi também, pra que que é a luz azul? Pra que que serve o LED do computador? Só pra ter uma luzinha. Ah, então gasta força a mais pra nada. Não, pra ficar legal. Ah, que besteira, né, gente? Você não gastou maquiagem pra ficar legal? Tá bom, você me convenceu, parabéns. Ai, a maquiagem da Manu é verde, igual o novo projeto que... Cadê o papel que tava aqui? PA, em breve, o novo projeto de Deara e Manu que estamos preparando com muito carinho e vocês vão adorar o que que é isso aqui. Com certeza. Então continue aqui seguindo a gente no YouTube que a gente vai dando mais spoilers. No Instagram também, no meu e no da Manu, são esses daqui, ó. Arroba Manu de Gílio, arroba o Gabriel Deara pra você ver também o nosso dia a dia. Segue lá pra gente, pra vocês verem o que que a gente faz fora esses vídeos aqui. É, e eu que toda manhã me arrependo. Dormir tarde? Esse boneco é muito doido. De cada minuto que passei acordado, ao invés de dormir. Ah, de dormir tarde. Ontem a gente dormiu tarde. Eu odeio dormir tarde. Eu gosto de dormir, tipo, no máximo 10 horas da noite e acordar às 6. Eu me sinto muito linda e produtiva. Mude a senha do seu Wi-Fi para 24446668888. Quando alguém pedir, é só você falar que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bom. Mas a pessoa vai bugar e não vai conseguir colocar. É a ideia. Eu garantindo que todo mundo do carro tá curtindo a música que eu coloquei. Eu, quando tinha 10 anos, assistindo um vídeo de um carro na curva sem entender o porquê dos meus primos estarem rindo. Você já viu esse vídeo aqui? Volta, Manuel. Pronto. Cara, volta lá. Eu conheço aquele cara lá. Eu quero voltar. Não é aquele. É a ideia. Eu garantindo que todo mundo do carro tá curtindo a música que eu gosto. Eu conheço esse cara. Ele tem... eu acho que é Bica e Malu. Ele, é o nome dos cachorros dele. Nossa, que interessante. E o Gabriel saiu. Agora eu mostrei o Romeu. Coloquei. Eu, quando tinha 10 anos, assistindo um vídeo de um carro na curva sem entender o porquê dos meus primos estarem rindo. Você já viu esse vídeo aqui? Eu não entendo até hoje. Você nunca viu esse vídeo? Que vídeo, gente? Esse aqui do carro na curva. O que que acontece? Deixa eu mostrar. Vídeo do carro. Essa vai ser a minha melhor vigarista. Ai, nada amiga... acontece. Ah, presta atenção. Eu ganhei a vista de vir a buga dos cagões. Ai, ai. Eita! Isso! Que eu chego aqui, gente! Ai! Não, presta atenção. Eu tenho um tamanho! Nossa! Que bom, que engraçado! Que grito foi
esse. Agora você conhece o vídeo do cara. Deixa eu dar vizinha assim. Cara, esse vídeo... Por que você me corre de escada assim como eu e a Manu? Meu Deus! Meu Deus! É muito velho. 14 anos atrás. Não, é isso. Volta lá. Não, não, não. 14 anos. Meu, como que vive esse sucesso, cara? Cara, volta lá, cara. Volta lá. Daquele. Não, não. Olha o susto da Malu. Olha o susto da Malu. Vem ver. Presta atenção. Vem correr. Ei. Olha a cara que é Malu. Meu Deus. Cadê? Agora você conhece o vídeo do carro na curva. Achei o da vizinhança inteira. Cara, esse vídeo é muito velho. 14 anos atrás, não é isso? Quando eu estou sentado no vaso e imagino uma cobra dentro dele vindo picar meu furico. Vocês têm essa imaginação na casa de vocês? Não, mas às vezes eu penso que pode sair um sapo. Cara, eu choro. Ah, não, pera, eu já vi esse vídeo do carro da curva, na verdade, antes. Deixa eu ler. Quando eu estou sentado no vaso, imagino uma cobra dentro dele vindo picar meu. Nossa, eu já imaginei a mesma coisa. E lá ele! Vocês têm essa imaginação na casa de vocês? Não, mas às vezes eu penso que pode sair um sapo daí. É tão ruim quanto uma cobra. É. Você tem que parar de se impressionar com coisas tão estúpidas. Eu me vendo na câmera dos. Ah, que é lento, né? Tem um delay. Aí você olha pra cá, olha pra lá, você ainda tá travando, assim. Eu não sei se vocês já perceberam, mas quando a gente faz live aqui no canal, eu fico assim, porque tem a tela do lado aqui, e aí eu fico. É, dá um delayzinho. O conceito de viagem de avião é muito estranho, porque mais de 400 pessoas decidiram viajar de um mesmo lugar para o mesmo destino numa sexta-feira aleatória. É verdade, né? Na verdade, não é que elas decidiram naquele dia, é no dia que tinha um voo. Mapa Mundi é para os fracos. Meu professor de história faz logo um círculo perfeito em menos de 2 segundos. Vamos ver. Nossa! Que é isso? Ele fez uma. Caraca! Você viu como foi rápido? Eu vi! O cara fez curso matemático. Eu tentando não olhar para minha amiga quando acontece algo. Não, não, peraí. Quer dizer, aqui. Eu tentando não olhar para a minha amiga. Quando acontece algo que quer dar para a gente, não começar a rir igual dois idiotas. Meu Deus. Engraçado para a gente não começar a rir igual duas idiotas. Ai, eu e o Gabriel, às vezes, assim, sabe? A gente tá num lugar sério que não pode, pode rir. Teve uma vez que a gente tava, tipo, na fila de um... Cara, eu vou queimar um negócio. Eu nunca tive um lugar sério, mas, tipo, quando eu pego a minha mãe e meu pai, eu caio na risada por nenhum motivo. Eu fico rindo por nenhum motivo. Consultório, assim. Aí eu vou mandando piada pra Manu no WhatsApp. Tipo, ela fica mexendo no celular, eu também fico, sabe? Aí eu fico mandando coisas engraçadas. Eu só ouço a Manu assim. Tipo, você não pode rir, mas você quer muito, sabe? Ah, mas isso foi na recepção. Mas teve um outro dia que isso acontece sempre, gente. É que tava na época que as pessoas tinham que usar máscara, sabe? E tinha um cara usando a máscara muito errado. Sim. Ele tava, tipo, sei lá como tava que ele tava... Tava no nariz, a máscara e a boca pra fora, tipo... Aí eu mandei uma foto, assim, pra Manu, ela quase morreu de... O cara tava do lado dela, assim. Essa semana estamos lançando a coleção Pets! De camisetas e moletom! Inspirado no manjericão... Deixa... Isso, manjericão! Pois é, ele veio que é um manjericão, pessoal. Coleção Pets! É que eu vou colocar lá. A coleção Pets, compre agora! É, compre agora no site oficial do Gabriel Guiar, na loja.com.br. Acesse agora. Na lolija.com.br. Acima de 49,90. Só que eu joguei o gol do 7. Numa coleção Pets de camisetas e moletom. Inspirado no manjericão. Este cachorrinho super fofinho aqui. Temos esse aqui, ó. Olha as reações do manjericão. Que estampa linda. Eu queria essa blusa, cara. Dá vontade de comprar. Da gente. É o manjericão, ó. Você tá feliz que agora você tem uma coleção de camiseta sua? Meu cachorro virou moletom e camiseta. Agora eu vou passear com ele usando moletom. É, e se alguém perguntar qual que é o nome do seu cachorro, você... Tá escrito. Esse aqui com a cara dele de gente, ficou igualzinho, né? Tá escrito manjericão e tem folhas de manjericão. Tem também esse aqui do Robson. Aqui do...
reações do domingo, galera. Compras acima de R$49,90, você tem frete grátis pra todo o Brasil. Eu não sei vocês, mas o que me faz muito querer, porque frete grátis é tipo assim, você só paga o valor do produto e a entrega é grátis. Isso é sensacional. É. Aproveita esse frete grátis, o link tá aqui na descrição pra comprar, confere os tamanhos, vê a melhor estampa que você mais gostou. E se vista de manjericão, igual a gente. Ou de Robson. Coleção Pets, as aventuras de Se fantasmas não existem, como explica esse vídeo? O que que tá acontecendo? É uma casa. Muito esquisita a casa, a propósito. E cadê o fantasma? Ah, aqui. Ai, um cachorro vestido de fantasma. Eu indo pro intervalo depois de colocar na prova de geografia que BH é Bahia e MG é Mato Grosso. Não é? Não, BH é Belo Horizonte e MG é Minas Gerais. E Mato Grosso é o quê? MT. Não faz o mínimo de sentido. Pausa aí. Gasto mesmo, eu mereço. Amanhã posso não estar... Não, pera aí. MG, Mato Grosso, não é, mano. É Minas Gerais. Não, é aquele... Que é isso? Meu Deus, cara. Meu, Mato Grosso é MG. Enquanto o MG é Minas Gerais. Que confusão. Na Rerrarre, na Rerrarre, o Ria Re... M... Ué, o Rei, o Rei. Sim. O N... É uma cor louco tão meia pra NG que é Mato Grosso. Mônica aí, o inicial Mato é M, e louco é inicial G, e foi NG. Correi colocar um NT. É que a gente se confundiu aí. Sim! Ai, vamos continuar. Estar vivo. É, eu vivi segundo você. Não, tem que gastar com moderação. Com moderação. Volta, na verdade, volta. Não é gastar. É. Volta. Ali tava dizendo, gasto mesmo. Não, tem que gastar com moderação. Com moderação. Ah. Peraí, na verdade, não é gastar. É comprar o necessário. Desfrutar da vida. Dois opostos. Eu vendo minha... Eu vendo minha amiga volta e... Lá, volta lá, volta lá, Emanuel. Emanuel, volta lá, volta lá. Eu já vou. Ele eu gosto mesmo, eu não mereço. Amanhã eu posso não estar vivo. Eu vivíssimo no outro dia. No outro dia. Ah. Posso não estar vivo. Eu desfrutando vendo minha amiga indo embora, sendo que eu nem guardei o caderno ainda. Nossa, eu lembro na escola, assim. Tipo, faltava 5 minutos, todo mundo começava a guardar as coisas, assim, dentro do estojo, guardava as coisas, só esperava o sinal. Ó. Eu guardava rápido, porque eu queria ir embora. Gênio da lâmpada. Você tem 3 desejos. Eu quero mais um desejo. Gênio, agora você tem 3. Eu não entendi. Ele pediu, quero mais 3 desejos, né, Gênio. Tá bom, agora você tem mais 3. Porque ele já gastou um pedindo mais um. Ah! Agora eu entendi! Por que quando chove à noite, as estradas ficam escorregadias e não escorrega à noite? Muito! Ai, que piada boa, hein? Enfim. Bom. É uma boa indagação. É desse tipo de piada e pergunta que eu gosto. Você abriu o vídeo que seu pai mandou no grupo da família. A praia aí, ó. Olha lá. Chicão, Marquinhos aí, ó. Olha lá. A praia aí, os barcos. É bem vídeo de pai, né? É, né? Mostrando as coisas. Ó, a sua avó aqui, ó. Ó, a sua tia tá aqui também, ó. Aqui é o mato, aqui é a árvore. Normalmente, quando eu faço em ligação de câmera com o meu pai, ele sai mostrando todo mundo. Fala oi, ó. Oi, oi, nossa, oi. É muito doido. Tipo, tem 10 pessoas oi, Manu, na casa. Posso ir? Manu, fala oi coisa. Pro seu primo. Olha, agora eu vou comer, tá? Eu vou comer. Mas pode... Coloca o vídeo, coloca o vídeo. Tá. Oi. Agora fala oi pro seu tio. Oi. Agora pra sua avó. Oi. 2000 anos depois. Agora pra sua outra tia. No fim eu falei 10 oi. Eu tô num deserto com sede, então eu penso numa comida gostosa e fico com água na boca. O miserável é um gênio. Só que aí ele vai gastar toda a saliva dele. E aí ele vai ficar... mais calor. Indo perguntar pra minha amiga se ela já começou a estudar para a prova, porque se ela ainda não começou, me sinto menos culpada por estar procrastinando. Gente, é vamos estudar pra prova. O que é isso? É que a pessoa tá se comparando, né? Se ela não começou, também não... Ah, eu não era assim, não. Ó, eu, antes, tipo,
assim, ia ter a semana de prova. Duas semanas antes, eu pegava eu. Eu pegava eu. Não. A Manu segurando ela mesma no colo. Era o seguinte, ia ter a semana de prova. Duas semanas antes, eu pegava os meus livros, eu ia pro quarto, sentava na minha mesa de estudos, porque quando eu fiquei um pouco mais velha... Não é melhor você sentar na cadeira de estudos em vez de sentar na mesa? Se você sentar na mesa, você não vai conseguir fazer as coisas. É isso aí. E aí eu começava a estudar e ficava lá, só saía de lá depois que eu tirava 10 na prova. Mentira, eu não tirava 10 na prova, eu ainda era capaz de tirar 5. A situação tá feia, preciso economizar. Caiu R$40 na conta. Lanche. Gastou tudo em lanche. Por que que dá tanta vontade de comer lanche toda hora? Sabe, não dá vontade de comer um alface, uma cenourinha. Dá vontade de comer o quê? Lanche. Eu, quando era pequena, e passava na parte de uvas do mercado. Gente, que horror, a uva tá suja. Um monte de gente põe a mão na uva e sai comendo. Mas tinha uma coisa que eu fazia que era estranha. Por quê? Meu pai vinha lá na fila do açougue. Dizia comprar salsicha pra fazer cachorro quente e eu pedia uma. E aí eu comia salsicha. Saudável. Crua. Nossa. Costume às 20 da manhã assistindo a parte 83 de um filme no TikTok que ninguém nunca ouviu falar. Quê? É que as pessoas dividem coisa no TikTok, né? Parte 1, parte 2, parte 3. Eu odeio quando eu tô na parte 13 e falta o final e ninguém colocou a parte 14 nos comentários. Filho, mãe, eu não tô achando ketchup, a mãe. Porque as mães têm esses poderes, isso, né? Isso aconteceu esses dias. Tipo, não foi caso de mãe, mas o Gabriel não tava achando. Por que você não tava achando? Um caderno que você pediu pra mim. Ah, um caderno. Aí eu falei, tá lá, amor. Aí depois ele achou. Não, mas olha o que ela falou. Vai lá em cima, sobe no escritório, que o caderno tá no escritório. Aí eu cheguei no escritório, olhei em cima da mesa, que é o lugar mais óbvio pra estar. Olhei na estante, olhei em um monte de lugar. Falei, Manu, não tá no escritório. Aí ela sobe, abre o guarda-roupa, entra dentro do guarda-roupa, assim, vai atrás de outras coisas. Fala assim, ó, aqui o caderno. Mas tava lá. Mas escondido dentro do negócio. Ai, tá, vai. Mano, acidentalmente criou uma obra-prima. Parabéns. Como vai a sua saúde mental? Eu vou conversar comigo mesmo. Oi, comigo mesmo. Como é que você tá comigo mesmo? Tô bem comigo mesmo. O que você tá fazendo comigo mesmo? Eu não tô fazendo nada. Eu não mando áudio pra mim mesma, mas eu falo comigo mesmo. Eu tenho uma vozinha, assim. A voz da cabeça. Você tem várias vozes também? Cada uma numa entonação, assim. A minha é só a minha. Não, tem a minha, mas também tem a de quando eu tô lendo algo da pessoa. A melhor propaganda de sabão em pó. Aí caiu bem a caixa certinho, né? Socorro, colocaram autotune na voz da Araci e o vídeo ficou 10 vezes melhor. É um anti-inflamatório natural poderoso. Parece eu cantando as paródias. Prepara que agora é hora. Esse é o bocejo mais engraçado que você vai ver. Que é isso, seu bocejo? Parece que ele foi esmagado assim, ó. Tipo... Pausa. Hora de lançar esse avião. Mas o que esse avião significa? Aguarde, em breve teremos um lançamento incrível pra vocês. E não é um livro. Em breve. Se você gostou desse vídeo, se inscreva aqui no The Animal. Bom, pessoal, é isso, pessoal. Vamos ficando por aqui. Isso aqui, pessoal. Até a próxima. Tchau, Roberto.